5 pacientes de uma clínica de reabilitação para dependentes químicos estão presos por atacar um homem. A família da vítima quer que os donos da clínica também sejam responsabilizados. Acompanhe. Sem se identificar, esse homem denuncia que o irmão dele foi assassinado numa clínica particular para recuperação de dependentes químicos. Eu não me conformo a covardia, né? Porque não foi uma pessoa que matou ele. Foram 5 homens que pegaram um homem para bater e matar. Marcelo Varani tinha 46 anos. Era estoquista na empresa da família. Nos últimos 3 meses, passou internado nesta clínica de reabilitação em Mairiporã, na Grande São Paulo. Marcelo tinha um vício: remédios. Meu irmão era farmacodependente. Ele tinha problema com barbitúricos, com ansiolíticos, com anfetamina. Segundo a direção da clínica, Marcelo e outros 5 pacientes ocupavam, na madrugada da última segunda-feira, esse cômodo chamado de Quarto da Aproximação. Foi lá que o crime aconteceu. A cunhada diz que a notícia da morte foi confirmada da pior forma possível, com uma frase dura dita por um funcionário. Ele foi muito claro, ele falou, você não perdeu muita coisa. Alguns desses pacientes teriam tentado fugir por esse acesso no teto e por isso foram levados para o Quarto da Aproximação. Marcelo já estava lá porque, segundo a família, também estava sendo punido. Só que por outro motivo, porque pegou remédios escondido. Esse quarto do castigo não tinha ninguém olhando, ninguém monitorando, não tem uma câmera, não tem nada. Marcelo foi agredido até a morte. Quando os funcionários da clínica abriram a porta do quarto pela manhã, encontraram o Marcelo morto. Os 5 pacientes acabaram presos. 4 deles, segundo a polícia, confessaram o crime. Todos já foram levados para um presídio. A família quer que a investigação não pare por aí. Estão sendo punidos os meninos que mataram? Estão sendo punidos, mas a clínica tem que responder por isso. O coordenador tem que ser responsável por isso. Estivemos na clínica de reabilitação. O advogado disse que funcionários trabalham em turnos, 24 horas de monitoramento por dia. Mas ninguém ouviu gritos ou pedidos de socorro. Tudo indica que, como a vítima tinha tomado medicação para dormir, ela esboçou pouca reação, que dificultou ela fazer um som que pudesse chamar a atenção. O que houve para os responsáveis pela clínica foi uma fatalidade. Não tem uma forma disso ser evitado, porque a dependência química, segundo o tratamento que a lei dá, é um tratamento coletivo. Então não existe clínica onde as pessoas são internadas e ficam no quartos isolados. Não é o que o irmão de Marcelo pensa. Uma fatalidade para mim é você estar andando na rua, se escorregar e cair e bater a cabeça na guia. Isso sim é uma fatalidade e vir a falecer. Não no lugar onde meu irmão foi internado para preservar a vida dele e saiu de lá de dentro de um caixão.